A noite estava pesada sobre a cidade, como um manto de chumbo que sufocava a vida. O ar estava parado, sem um sussurro de vento, e as estrelas brilhavam com uma intensidade sinistra. Eu estava sozinho no meu apartamento quando comecei a sentir uma presença. Não era nada concreto, apenas uma sensação de que algo estava ali observando-me. Comecei a notar coisas estranhas. O relógio da parede estava parado, as sombras nas paredes pareciam se mexer e os sons noturnos da cidade pareciam mudar de tom. Eu sentia que estava sendo estudado como um rato de laboratório. A minha mente começou a se fragmentar e a paranoia se instalou, e então eu o vi. Uma figura alta, com olhos que brilhavam como estrelas. Ele não se moveu, apenas me olhava. Eu não consegui falar nem respirar. O tempo pareceu parar. Eu senti que estava sendo sugado para um abismo sem fim. Quando eu acordei, o sol estava alto no céu. Tudo parecia normal, mas eu sabia que não era. A presença ainda estava ali observando-me. E eu sabia que nunca mais seria o mesmo. O universo era um lugar muito maior do que eu pensava, e eu era apenas um inseto insignificante em seu cosmo.